Mas que filme que era esse mesmo? É um filme bom? Eu assisti uma vez. Bonito! Que era um homem lindo, né? Deixa eu lembrar, puxar na memória. Você não tem minha memória, você não tem. Pega o papelzinho, você não tem o papelzinho que o filme que nós compramos, os ingressos? Ah, né? Eu comprei muito na Eu quero saber o que vocês estão aprontando aí. Como chama o filme mesmo? É Cantando na Chuva. Mas ele canta ou ele dança? Ele canta e ele dança. Ah! Chamava mesmo? Fred Astaire. Eu quero ver porque ele é bonito. Assanhada, gente. As duas são muito assanhadas, não pode ver onde que fica assim, pelo amor de Deus. Let us go.